Bom dia galera, bom dia a todos aí do canal do Beto Brasil que me acompanha aí. É um bom dia para todos vocês. É bom dia, boa tarde, boa noite, depende da hora que você tá vendo aí, né? Até boa madrugada às vezes. rapaz, tem muita gente aí que fica pelas madrugadas aí acompanhando os vídeos da gente aí, tá bom? Eu já vi comentário de gente aí de madrugada. É um bom dia, uma boa madrugada aí para toda essa galera que fica aí, né, acompanhando a gente. Bom, então, tem uma sugestão de um amigo aí, e ele fala que é até uma dúvida dele, é uma dúvida que ele tem. E ele quer que eu filme como olhar o nível do óleo, né? Como que faz para olhar o nível do óleo? Bom, cada carro tem a sua maneira de olhar o nível do óleo, né? Tem carro que é mais fácil, tem carro que é mais trabalhoso para olhar. Esse aqui é mais trabalhoso para olhar. Esse aqui tem que fazer um movimento bruto para poder estar olhando o nível do óleo dele. Então, o que acontece é o seguinte: quando você passa a conhecer o carro, você vê que ele não tem muito vazamento, ele não tem vazamento, né? Na verdade. Então você olha aí de semana em semana, de mês em mês, entendeu? Quando você passa a conhecer o carro, você começa a trabalhar dessa maneira, né? Mas até você conhecer o carro, você tem que estar olhando todo dia, né? Mas como esse carro aqui, ele é mais trabalhoso para estar olhando o óleo. Então eu já sei como é que ele tá, eu sei que ele não tá vazando óleo, né? Então eu só olho embaixo dele, vejo se tem algum tá, o chão tá pingado de óleo e tal. Se não tiver, o nível com certeza vai estar quase igual. Então eu olho de semana em semana, no caso agora eu tô olhando de semana em semana, né? Mas vai chegar período aí que eu vou estar olhando de mês em mês aí, porque também já chega logo a troca de óleo também, né? Chega a época da troca de óleo, então quase não precisa estar olhando. Porque o carro tá bacana, não tá vazando óleo, tá bom? Então vamos lá. O procedimento. O primeiro procedimento, você tem que começar dentro da cabine, né? De caso, alguns carros, como eu falei, é menos trabalho, outros dá mais trabalho. Os que dá menos trabalho, você chega do lado do passageiro e ele vai estar, o nível do óleo vai estar assim, ó. Entendeu? O nível do óleo vai estar simplesmente ali debaixo da roda ou na frente, né? Tem a vareta, você só levanta a tampa da frente ali e a vareta vai estar lá exposta. E os carros que dá trabalho é como o meu aqui, ó. Você tem que fazer todo um processo, né? Já começa pela gabine. Você já vai botar as coisas tudo pra cá, ó. Entendeu? Vai ter que colocar as coisas tudo pra cá. Por quê? Vai ter que colocar as coisas tudo pra cá. Porque você vai ter que vasculhar a gabine, entendeu? Então você vai colocar tudo que é material que possa cair, entendeu? Pra cá, pra frente. Porque na hora que você vascular a gabine, ela não venha a derrubar nada, tá bom? Então já começa dentro da gabine aí. Você encaixar todo material seu que possa cair aqui no painel, tá bom? E aí a gente vai pro próximo processo aí. Tá bom? Então, galera, o próximo passo é você ir no local onde você basculha a gabine, né? Onde o seu caminhão basculha a gabine. E se você estiver trabalhando com ele aí, você já tem que identificar todos esses. Quando você for pegar o caminhão para trabalhar, você já tem que identificar todos esses processos, onde é que olha, onde é que é o filtro do óleo, onde é que é a chave geral, onde é que olha o nível do óleo, onde é que basculha a gabine. Então tudo isso você já tem que estar procurando, que isso aí você vai estar usando direto, né? Onde é que olha o nível da água. Então tudo isso você já tem que estar. Se você não sabe, você já pergunta pro dono do caminhão, não tem problema, entendeu? Você fala que nunca trabalhou com esse tipo de caminhão e já dá um jeito, porque isso aí você vai estar usando diariamente, até você conhecer o caminhão, pelo menos, né? Então, o segundo passo é você pegar aí os equipamentos que você usa para vasculhar a gabine, se for o caso de vasculhar, né? Como é o caso desse aqui, e iniciar aí o processo
de levantar da gabine, né? Aqui, ó, nessa posição ela tá para baixar. Como você vai subir, você passa ela pro lado de cá, tá bom? Nesse carro aqui, no Mercedes, no Axon, 1933, tá bom? Então, eu não sei se vai dar porque eu vou estar com a mão só, mas o movimento é esse. Você bota esse pino aqui, tá bom? E aí com o braço de força, você começa com a alavanquinha lá, ó, pro lado de levantar, né? Com o braço de força você começa a bombear ele e a gabine vai levantando lá, ó. Ó. Você vai bombando, né? Com a mão só é meia dura, mas com as duas mãos ele fica melhor, tá bom? Deixa eu dar um pause aqui, já eu volto com ela mais levantada. Então, galera, depois que você ter bombeado aí, ela vai suspender, entendeu? Ela vai suspender, a gabine vai suspender aí, e aí você vem e dá a volta para poder ir lá na vareta do óleo, que ela vai estar aqui, ó, né? É, alguns caminhões não precisa levantar, né? Você só entra aqui debaixo. E o Axo 2729 mesmo, que era a caçamba que eu trabalhava, eu só entrava debaixo do corno de levantar a caçamba, a gabine. Essa aqui já precisa, né? E aqui está a vareta do nível de óleo, tá? Você puxa ela normal, né? E dá uma conferida. Tá aí, ó. O óleo foi trocado agora, né? É a primeira viagem com esse óleo. Então o óleo tá zerado, né? Eu tô filmando aqui mais só pra vocês terem uma noção aí mesmo, tá bom? E o nível do óleo, ele tem que estar aí, ó, entre esse máximo e o mínimo, tá? Tem gente que sempre coloca aí no máximo aí, né? Deixa topadão no máximo. O bom é ele estar entre o máximo e o mínimo, né? Que daí não dá pressão no motor. E quando você enche o cárter demais com óleo, aí ele pode dar pressão no motor, né? Então é bom deixar aí entre o máximo e o mínimo. Isso aí foi uma recomendação que o mecânico me deu, né? E aí eu aprendi isso aí, é bacana, tá bom? Bom, de praxe você pega uma estopa e limpa a vareta para poder colocar de novo. Esse aqui o óleo tá novo, né? E você vai lá e encaixa novamente. Com a mão só aqui tá difícil, galera, mas o procedimento é esse, para olhar o nível do óleo, tá bom? Esse é o procedimento aí diário que você tem que fazer para olhar o nível do óleo, né? Aí vai depender de onde fica a vareta aí do óleo do seu motor, tá bom? Mas no mais é isso aí, tá? O nível de água você olha, o meu olha lá pela frente, ali é o carote da água, eu olho pela frente, tá bom? E é isso, galera. Não tem segredo, não. Só dá trabalho, mas não tem segredo, não. Tá bom? O óleo tem que estar viscoso. Ele não pode estar aquele óleo, né, fino demais e nem grosso demais. Ele tem que estar bem viscosinho, né? Você pega no óleo, na ponta da vareta, e vê a qualidade do óleo, tá bom? E ele estando dentro do prazo aí também tá bacana. Caminhão ele tem o óleo dele, tem um prazo aí. Ele estando dentro do prazo, né? Tá bacana. Você vai olhar só no caso se o seu motor tiver vazando óleo. A partir do momento que você passa a conhecer o caminhão, você vê que seu caminhão não é de vazar óleo, então você vai diminuindo às vezes de olhar, né? Passa a olhar de semana em semana, de mês em mês. Às vezes vence o prazo aí, dentro do mês vence o prazo, né? Aí você já tem que trocar de novo. Então começa a ficar mais fácil aí quando você conhece o caminhão, tá, galera? E aqui, ó, Isso aqui, essa peça aqui, ó, que é o módulo que eu falei no outro vídeo lá, ó, que o cara deu a dica lá do desligar os cabos do módulo. Esse é os cabos, ó, tá vendo? Esse aqui é os cabos que você desliga, tá? Você puxa essa pra cá, ele vai levantar e você só desencaixa. Esses dois aqui são os cabos que a galera fala lá, ó, pra desligar quando você for fazer serviço de solda, entendeu? Você desligar esses dois cabos aqui, ó, tá? É o cabo da central, tá?
cabo da central que eles falam para desligar, para mexer com o serviço de solda, caso a chave geral não esteja funcionando. Tá bom, galera? No mais, Beto Brasil aqui vai se despedindo da galera aqui em Gurupi, né? Gurupi Tocantins, aqui no posto 10, tá bom? Fazendo um videozinho aí para atender um pedido e tirar a dúvida de um amigo aí, né? Tá bom? E ele diz que não só ele, mas várias outras pessoas podem ter essa dúvida aí, né? E vai iniciar com caminhão aí, carreta. E aí tem esse procedimento. Esse procedimento é diário até você conhecer o seu caminhão, tá bom? Água, óleo, esses níveis de óleo de freio, essas coisas, tudo você tem que estar olhando, tá? O nível de freio desse caminhão e também tudo tem que levantar a gabine, fica lá do outro lado, tá bom? Nível de freio, óleo de freio, óleo hidráulico, tudo tem que levantar a gabine para olhar, tá? Fica nos tamborzinhos. Isso aí você tem que estar identificando logo que você começa a iniciar e trabalhar com o caminhão. Você já tem que procurar identificar esses lugares tudinho, tá bom? Então é isso, galera. Para basculhar, para descer a gabine agora, é o mesmo processo, tá? Você vai manecar a alavanca aqui, tá bom? Do mesmo jeito, só que do mesmo jeito, mesmo processo. Você vai bombear aqui do mesmo processo, só que a diferença é que a chavinha vai estar para cá, ó. Tá? A chavinha vai estar para cá. Esse meu tá com problema ali, ó, que quando eu volto ele, depois que eu baixo ele, eu tenho que forçar com a mão, bater a alavanca lá com a mão para ele travar lá, ó, aquela garrazinha lá, travar uma na outra, né? Que é o, esse é o braço do câmbio. Tá bom, galera? Um abraço para vocês aí. É um prazer estar aqui com vocês mais uma vez, tá? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal aí. Se gostou da dica aí, clique em gostei, compartilha aí pros amigos, tá bom? E um abraço pro amigo aí que pediu que eu fizesse esse vídeo, né? Eu vou postar o link no comentário dele, tá? Então, um grande abraço aí para vocês aí. Muito obrigado. Se inscreva no nosso canal aí, divulga nosso canal aí também, tá bom? Para você receber notificações nossas aí de vídeos novos, é só marcar como favorito aí e selecionar a opção de notificações aí de vídeos, tá bom? Abração, galera, tudo de bom.